acha? Olá, valentins, tudo bem com vocês? Eu sou Valentina Yunzani e no vídeo de hoje eu estou aqui com o Tom. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um novo hack aqui do Avatar World pra você conseguir pegar todos os acessórios que você quer completamente de graça. Bom, eu tô aqui com essa caixa que eu peguei ela lá no teatro, que a gente precisa dela pra colocar todas as pulseiras, os relógios, a luva, os chapéus, tudo aqui dentro. Bom, vamos começar indo aonde? Vamos começar indo na creche. Será que alguma funcionária tem alguma pulseira bonitinha? Vamos ver. Ó, essa aqui já tem uma pulseira super legal, então vamos pegar aqui a minha bonequinha. E como é que faz pra gente pegar essa pulseira? A gente clica na boneca e a gente arrasta até a última emoção, que é essa aqui da pulseira. Ela vai vir e vai tirar. E depois que tirar, a gente pode colocar essa pulseira, né? Ó, vamos colocar aqui. Olha que bonitinha. Ou então a gente pode guardar pra usar depois. Então vamos deixar aqui. Muito bonitinho. Vamos ver se a próxima moça que tá aqui dentro, ela também tem alguma pulseira legal. Vamos entrar aqui. Oi, moça. Ah, ela também tem. Peraí, menininho, tadinho. A criança tá chorando e eu vou tirar a criança só pra pegar uma pulseira, né? Mas vamos tirar aqui a pulseira dela. Olha que legal. Vamos colocar ela aqui dentro. E, ah, tem um menininho que fica aqui também, lá no fundo. Será que tem alguma coisa, algum relógio? Não, aparentemente ele só tá com um casaco mesmo. Ah, então vamos para um próximo local agora. Vamos para a pista de basquete, para a quadra, Ninguém tem nada aqui, gente. É, não tem nada. A gente entrou por meio segundo, porque não tinha nada logo de cara. Vamos agora no hospital. Vamos ver se tem alguma coisa, ó. A médica. Médica aparentemente... Ah, tem um jeito de saber. É só você arrastar tudo e aí você vê se a pessoa tá usando alguma coisa ou não. Ela não tá usando nada, vamos ver essa médica aqui. Não, médica não, essa é recepcionista. Ela também não tá usando nada. Gente, essa criancinha aqui, eu acho que ela tá usando, hein? Vamos ver. Vamos ver a pulseirinha. Ai, gente, são várias pulseirinhas super bonitinhas. Parece aquelas pulseirinhas de pano. Ai, deixa eu ver como é que fica na minha bonequinha. Ai, que lindo, gente. Achei que ficou super bonitinho. Deixa eu guardar. Deixa eu guardar aqui e já ver se as próximas tem. Ó, ela usa uma luva. A luva é a mesma animação da pulseira. A diferença é que ela tem várias animações diferentes. Pra tirar a luva, você clica na última animação e ela vai tirar. Ai, meu Deus, misturei a luva com a pulseira. Quando isso acontece, aí é só você ver pelo desenho se é pulseira ou se é luva. Vamos tirar aqui a luva e vamos guardar, né? Vamos guardar. Ele tá usando a mesma luva, então eu não vou pegar o dele, não. Porque a gente já tem e não precisa ficar repetindo o item várias vezes, né? Vamos ver o moço aqui da farmácia. Olha essa menininha aqui. Será que ela tá usando? Não tá usando, porque só tem 3 bolinhas, era pra ter 4. E você, menininho? Você também não. Então vamos pra onde que a gente vai agora? Vamos pra loja de... Que eu nunca sei o certo se a loja é do que, sabe? É uma loja que vende sapato, que vende roupa, que vende boneco, que vende touca, que vende caneca, que vende... Que vende tudo, sabe? Eu nunca sei o certo o que ela é uma loja de quê. Nunca sei direitinho, né? Mas, enfim. Ó, essa menininha, ela usa a mesma pulseira que a outra menininha usava. Então a gente não vai repetir a mesma coisa. Vamos ver, esse menininho aqui usa alguma coisa? Olha, ele tá usando alguma coisa. Ah não, é a capa. Inclusive outro hack. Você consegue tirar a capa ou qualquer coisa que esteja atrás da pessoa, do personagem. Ó, vamos pegar aqui minha bonequinha pra mostrar pra vocês. Você pega alguma coisa que você coloca nas costas e aí fica assim atrás de você. Depois é só você ir arrastando até você achar a capa. E aí você vem e tira. Vou aproveitar e vou guardar. Vamos ver quem mais. Você tem alguma coisa? Não, não tem. Você tem... Mas se não me engano é a mesma da creche, não é? Não, é ao contrário. Acho que são as mesmas cores, mas invertido. E eu acabei de colocar a capa. Ai, meu Deus, espera. Deixa eu tirar essa capa. Pronto. Aí, menininho, peraí. Fica aqui.
colocar aqui. E aí a gente vem e pede para ela tirar a pulseira. Ela vai tirar e aí a gente vai guardar. Ela tá usando alguma pulseira? Não. Eu acho que ela deve estar usando alguma pulseira. Ela tá usando uma pulseira? Vamos lá, eu adivinhei. A gente vem e tira a pulseira. Podia ter animação para tirar o brinco também, porque tem várias bonequinhas super bonitinhas com vários brincos super legais, só que a gente nunca consegue tirar. E eu também nunca vi vendendo, tipo, vendendo brinco, sabe? Pra você colocar em outra pessoa e tirar o que ela tá usando. Bem que podia ser uma atualização que vem aí, né, no Avatar World. O próximo local agora é a escola, que com certeza, como tem um monte de gente, deve estar cheio de pulseira e cheio de coisinhas diferentes. Ó, ela não tá usando nada, essa menininha também não, essa menininha aqui também não, e essa aqui. Essa aqui também não tá usando nada. Então vamos sair aqui da sala e vamos ver aqui os corredores. Ela não tá usando nada, ela não tá usando nada. Ela tá usando dois, inclusive. Será que é um conjuntinho ou são dois diferentes? Não sei, né? Vamos pedir aqui pra ela tirar, pra gente ver. Não, é um conjuntinho. Super bonitinho. Deixa eu guardar. Guardou? Eu acho que eu botei alguém pra usar. Será? Ou será que eu guardei? Aí, gente, eu acho que eu guardei. É, guardei. Vamos ver. Esse menininho tá usando uma também, que eu não sei direitinho o que é dessa vez. É uma luva. Super bonitinha também, gente. Vamos guardar. Vamos tirar aqui a luva. Bom, essa menininha aqui, ela também tá usando a mesma pulseira que essa que tava. Então a gente não vai pegar a mesma pulseira. A gente vem, vamos ver. Ninguém tá usando. Vamos ver aqui no refeitório se tem alguém com alguma pulseira legal pra gente usar. A tia da cantina tá usando alguma coisa? A tia da cantina não tá. O tio da cantina também não tá. Essa menininha aqui, ela também tá usando uma pulseira super bonitinha. Então a gente já vai pegar aqui. Olha que linda. Ela é tipo uma pulseira de couro. Tá... Pô, minha bonequinha tá aqui, mas eu não sei onde. Ah, ela tá aqui. Nem reparei que ela já tinha entrado. Vamos abrir e vamos guardar. Vamos ver se tem mais pessoas aqui no refeitório. Mais pulseiras. Ó, eu acho que ela deve estar usando alguma coisa. Ela não tá usando nada. Mas essa aqui tá usando, só que é de novo a mesma pulseira que a gente já pegou daquela menininha, né? Então a gente não vai pegar de novo. Olha, a luva desse menininho é muito legal. Vamos pegar aqui. Não, a gente cliquei na animação errada. É a última animação, galera, pra gente conseguir pegar a pulseira. Esse menininho não tá usando nada. Essa menininha... Que animações são essas? Ah, eu tô clicando no menininho ainda, tá. Essa menininha não tem nada também. Só tem mais gente pra cá? Não. Então vamos agora para a quadra. Porque assim, a escola, ela é gigante, gigante, gigante. Aí fica meio difícil da gente ver, né? Que é tanta coisa. Vamos ver se nos spawnou gente nova com mais pulseira. Ó, esse menininho aqui, ele tem uma pulseira. Vamos pegar a pulseira dele. Oi, menininho. Ah, além de pulseira, ele também tem uma capa, que é um ursinho que fica atrás dele. Ai, que legal. Amigo, com todo respeito, mas a gente vai pegar emprestado. Depois eu devolvo, algum dia. Não façam isso, tá, gente? Devolvam o que vocês pegam emprestado, tá? Por favor, principalmente se você não pegou emprestado uma borracha, um lápis da sua sala e você achou no chão, não é seu. Devolve pro coleguinha, né? Né? Bom, vamos continuar aqui. Tem esse menininho aqui, vamos ver. Olha, ele tá usando alguma coisa. Ah, é uma capa. É esse cachecol super bonitinho que tá voando com o vento. Adorei, já vou até guardar. Sempre que eu vou botar pra guardar, eu acabo usando. Ai, Jesus. Olha, gente, tanto de animação que eu tenho aqui. Ai, meu Deus. Vamos tirar aqui a capa e vamos colocar aqui. Vamos ver se tem mais gente. Aqui, ó. Tá usando um relógio. Ai, que legal. Vamos pegar aqui. A gente vem, tira. Vê se tem mais gente. Tem essa menininha que também tá usando a mesma pulseira que a gente já viu mil vezes. E esse menininho que a gente também já pegou essa pulseira.
Então vamos chorar. Te explico, o menino tá chorando, coitado. Meu Deus, eu vou botar ele pra desabafar, gente, calma. Vou deixar ele aqui e ele vai desabafar. E, ô menininho, pelo amor de Deus, seja um pouco. Tenha um pouco de empatia com o próximo. Converse com ele. Ó, você também. Pronto, ele tá desabafando e estão aconselhando ele. E é assim que se forma uma amizade, gente. Vamos ver se tem mais gente. Aqui, ó, tem esses dois menininhos. Vamos ver. Eu acho que ela não tá usando nada. Não, ela tá usando sim. Vamos ver o que que é. Ai, um bracelete. Vamos ver. Ai, que lindo, gente. Eu adorei. Deixa eu guardar aqui de novo. Vamos agora pro cabeleireiro. Vamos ver aqui no salão de beleza se tem alguém com alguma pulseira legal. Vamos ver essa menininha aqui. Não tá usando. Esse menininho aqui também não. A moça do caixa, ela tá usando uma que a gente já pegou, né? Então a gente não vai repetir. Ele não tá usando nada. E esse menininho? Também não. É, não tem nenhuma pulseira aqui no cabeleireiro. Vamos ver no pet shop. Nossa, pet shop enorme. Já me deu até um cansaço. Pet shop, ele é enorme, ele é cheio de coisas. Com certeza a gente vai achar várias pulseiras. Esse aqui a gente já tem. Vamos ver essa moça aqui. Ela não tem nenhuma pulseira. Vamos ver essa aqui. Tem alguma coisa? Ó, tem várias animações. Vamos ver. Ó, tem uma capa que é um arco-íris atrás dela. Ai, que legal. Deixa eu pegar pra guardar em outro lugar. Vou deixar aqui. Vamos ver. Essa moça aqui, coitada, tá dormindo. Vou acordar ela. Mas, moça, você tem algum colar? Alguma pulseira? Não tem nada. E essa aqui? Você tem alguma coisa? Eu acho que ela tem, hein? Ela tem uma. Ai, agora que eu percebi. Nossa, ela tem uma cauda. E ela também tem uma asa. Gente, encontramos uma anja dinossauro aqui. É um dinossauro que morreu, coitado. E aí virou um humano. É uma triste história de vida, coitado. Bom, vamos guardar aqui e vamos voltar lá para dentro do pet shop agora, para ver se a gente encontra mais coisas. Então vamos aqui. Gente, assim, eu tô vendo e eu tô pegando. Então, tipo assim, ah, eu vi uma capa, vou pegar. Ah, eu vi uma pulseira, vou pegar. Ah, eu vi não sei o que, não sei o que lá. Vou pegar. Inclusive, esse menininho aqui que tá com uma asa de mariposa. É libélula, não sei. Uma asa. Vou pegar. É claro. Vamos pegar aqui. Essa menininha aqui, você tá usando alguma coisa? Não. Inclusive, já que adicionaram essa animação pra tirar a pulseira e capa, podiam botar animação também pra tirar a bolsa, né? Sabe quando você coloca uma bolsa, mas não tem mais como tirar, tem que colocar outra bolsa, então entrar no modo de criar para tirar também ia ser uma boa. Vamos pegar aqui o relógio ou pulseira desse menininho que tem o desenho de um gato, de um cachorro, não sei direito. Muito bonitinho, vou sempre estar usando, achei muito fofinho. Vamos deixar aqui dentro. Prontinho. Vamos ver se tem mais gente. Aqui, ó, já tem até mais gente aqui. Esse menininho tá com a pulseira e com o arco-íris que a gente já pegou. As duas coisas. Ai, meu Deus, calma, hamster. Não, você não. Vamos ver essa menininha aqui. Ai, ela tá usando alguma coisa. Ah, é a cauda de guaxinim. Guaxinim, né? É tipo um guaxinim. Um panda vermelho. E eu coloquei a cauda. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu tirar isso aqui, gente. Vamos tirar aqui. Prontinho, valente. Já tiramos. E vamos ver o que agora. Ó, essa menininha aqui. Será que ela tá. Ih, baralhei tudo. Será que ela tem alguma coisa além da cauda de gato? Não, é só cauda de gato. Rabo de gato. Vamos deixar aqui. Sempre que for guardar alguma capa, você sempre tira a caixa, porque senão você sempre vai ficar colocando a capa em você, porque ele sempre vai fazer isso. A gente tem esse ursinho, mas a gente não tem a pulseira. Então, vamos pegar a pulseira. A gente vem, vamos pegar aqui, vamos guardar. Guardei? Guardei. Vamos para onde agora, gente? Vamos pro spa. É tipo uma aula de yoga. Vamos ver se tem alguma coisa. Não tem nada, porque são sempre esses mesmos três personagens e nenhum deles usa pulseira, então não tem nada. Essa menininha aqui não tem nada. Isso aqui não tem nada. E essa moça também não tem nada. O pianista também não tem nada.
Ai, gente, triste, não tem nada. Eu quero umas pulseiras, eu quero umas pulseiras. Ai, vamos lá. Ó, aqui deve estar cheia de pulseiras bonitinhas. Vamos ver. Essa menininha, ela tá usando um rabinho de coelho. É de coelho, não sei o certo o que que é. Mas é muito bonitinho também. Então a gente já vem aqui, já pega, já cai no chão, já se machuca todo, mas tudo bem. Vamos ver. Essa moça aqui, ela é cheia de acessórios. Vamos ver se tem alguma coisa. Mas ela não tá usando nenhuma pulseira. Ai, que tristeza. Vamos ver essa menininha aqui. Não usa nada. Essa aqui. Vamos ver. Também não usa nada. Esse aqui, ele usa essa asa de anjo, mas a gente já pegou. E ele também usa um arco-íris que a gente também já pegou. Meu Deus, a gente já pegou as duas coisas. Nossa, esses aqui não usam nada. Essa menininha aqui, você usou alguma coisa, menininha? Ela também não usa nada. É, não tem nada. Gente, olha que bonitinha a presilha dessa menina. Só que, ficou flutuando na minha cabeça. Então vamos devolver aqui. Mas eu acho super bonitinha. Ah, que é essa tiara? Super fofinha também. Acho que eu vou ficar usando. Achei muito bonitinha. O próximo local agora vai ser a padaria. A padaria tem muitos personagens super bonitinhos e decorados. Então talvez eles usem alguma pulseirinha, né? Vamos ver. Aqui fora. Oi, senhora, com licença. Você usa alguma coisa? Você não usa nada. E você, menininha? Você usa alguma coisa? Olha, eu acho que ela usa, hein? Vamos ver. Ah, ela usa isso aqui, que eu não sei ao certo o que que é. Deixa eu pegar essa menininha aqui, que ela não usa nada. Pra gente ver o que é. Ah, é um laço! Que bonitinho! Vamos pegar aqui que eu já vou guardar. Vamos pegar aqui, deixar a caixa aqui, abrir aqui, e aqui, e ali, e aqui, e ali, e aqui, e ali. Vamos ver se o menininho usa alguma coisa. Ele usa um relógio, só que eu acho que é o mesmo que a gente já pegou. E a gente acabou de ganhar um presente aqui, que é um sapato de... Nossa, eu sempre esqueço o nome desse doce salgado. Shih Tzu. Não, que Shih Tzu? É um cachorro? É um... Não sei. Mas vamos ver se fica bonitinho. Ah, eu achei que ficou super bonitinho, mas não pra agora. Eu acho que não combina muito. Então eu vou deixar aqui agora, porque não é o foco do vídeo. O foco do vídeo é o hack de pegar pulseira, não de presente surpresa. Vamos ver. Ele tem alguma coisa? Ele não tem nada. E esse menino aqui tem alguma coisa? Ele também não tem nada. Vamos ver essa moça que fica aqui, se ela usa alguma coisa. Ih, acho que tem, hein? Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Ela tá usando alguma pulseira que eu não vi. Ué, que pulseira que ela tá usando, gente? Acho que é um brilho que ela tá usando. Vocês estão achando tipo um brilho no braço dela? Ó, deixa eu tirar. É, o que eu falo. Nossa, que genial! Era uma sujeira de massa. Era tipo um pó da farinha. Aí ele limpou. Nossa, que genial e ao mesmo tempo que triste, porque eu queria ver como é que ficava em mim. Será que dá pra gente pegar de novo? Tipo, amassando a massa e tal? Deixa eu ver. Não, eu acho que só se sair e voltar de novo. Ai, mas super legal! Vamos pra onde agora, Valentes? Vamos pro clube de dança. Clube de dança tem várias pessoas estilosas. Deve ter várias pulseiras aqui. Tá bem, já estamos aqui no clube de dança e já tô vendo várias pulseiras super legais, tipo desse menininho. Olha que legal, é tipo uma pulseira com um relógio. Achei super bonitinho. Deixa eu pegar aqui minha bonequinha. E vamos guardar aqui. Essa menininha tá usando alguma coisa? Não. Aí é um crime, pô. Tem que estar estilosa, tem que estar com pelo menos uma pulseirinha. Eu não saio de casa sem minha pulseira. Essa pulseirinha aqui eu já peguei, a gente já pegou. E vamos ver esse menininho aqui. Não, ele não tem nenhuma pulseira. E não tem mais ninguém aqui, gente. Nossa, tá vazio aqui praticamente. Vazio, cinco pessoas. Vamos agora pro shopping. Nossa, o shopping é cheio de personagem. Deve estar cheio de decoração. Esse menino aqui tá com cachecol que a gente já pegou. Esse aqui tá usando alguma coisa? Esse daqui não tá usando nada. Essa menina tá com a pulseira que a gente também já pegou. Inclusive, será que dá pra gente tirar o colar? Não. Resposta bem seca e clara, né? Aqui não tem nada. Vamos lá pro próximo lado.
Esse menininho tá usando alguma coisa? Eu acho que ele tá. Ó, tá usando sim. Ah, mas é a pulseira que a gente já pegou também. E o moço do caixa? Ele tá usando a luvinha e a pulseira que a gente já pegou. É, eles acabam repetindo muita pulseira e muita luva. É normal, ó. Ela também tá usando a luva que a gente já pegou. Deve ser aquelas luvas descartáveis, né? Pra ser higiênico e tal. Já estamos aqui na loja dos bonés. Vamos ver se tem algum bonequinho estiloso com alguma coisa legal. Vamos ver esse mano aqui. Não tem nada. E essa bonequinha aqui? Também não tem nada. E eram só esses dois mesmo. É, também tem pouquinha gente aqui. A loja de sapatos agora. Essa moça aqui. Olha, ela usa uma pulseira que eu acho que a gente ainda não pegou. Então, já vamos pegar aqui. Que eu achei super bonitinha. E eu acho essa boneca também muito bonitinha. É uma das bonecas que eu acho mais bonitas aqui do Avatar World, sabe? Que não é boneco que a gente cria. Cadê a caixa? Vamos lá, calma. Só respirar. Caixa, eu esqueci aqui, gente. Ai, ai. Deixa eu pegar aqui a caixa de novo. Agora eu tô segurando de verdade. Vamos voltar. Onde é que a gente tava? Tava na loja de sapatos. Lembrei, lembrei. Pronto, eu já tô aqui. Então vou guardar agora a pulseira. E vamos ver se a gente não esquece a caixa dessa vez, né? Vamos ficar segurando. Acabei mexendo na caixa ali, mas tá tudo certo. Ele não tá usando nada. E ela? Eu acho que ela tá usando, hein? Vamos ver. Nada, nada. Aí, ó, ela tá usando alguma pulseira. Vamos ver qual é. Olha, essa pulseira eu ainda não vi. Será que na real eu acho que é uma xuxinha de cabelo? Não parece aquela xuxinha de cabelo que é enroladinha, aquela de plástico que detona o cabelo? Mas que todo mundo usava. Ou ainda usa, né? Bom, vamos guardar, né? Vai ver que aqui no Avatar World não estraga o cabelo. Vamos pra onde agora? Vamos pra essa outra lojinha de roupas aqui. Essas roupinhas que tem a Barbie, que tem um monte de coisa. A Barbie não tá usando nada. Essa menininha tá usando esse laço verde. Então vamos tirar aqui que a gente tem um laço rosa. A gente não tem um laço verde. Porque eu não vejo muitas ocasiões e muitas roupas pra usar um laço verde. Avatar World, né? Sempre tem alguma coisinha pra gente usar. Bom, já pegamos aqui o laço verde. Ai, meu Deus, Barbie, desculpa, não queria ter pegado você. Vamos ver essa menininha aqui. Ela tá com alguma pulseira? Não, não tá usando nada. E você, moça? Olha que bonitinha as roupinhas dela. Eu adorei esse óculos. Vamos testar, gente. Será que combina em mim? Eu não consigo pegar. Peguei. Ai, é sempre difícil colocar os óculos no Avatar World. Achei que ficou bonitinho, mas não pro look que eu tô usando agora. Que ele é todo azul e aí um óculos vermelho, assim, do nada. Vamos agora pra essa loja de roupas fofinhas. Que com certeza deve ter alguma pulseira, alguma coisinha bonitinha, ó. Ó, mal falei e já tem aqui, ó. Olha aqui, galera. Que bonitinha essa pulseira rosa, super fofinha. Vamos pegar minha bonequinha. Pegar a caixa. Guardar. E vamos segurar de volta. Vamos ver se tem mais gente aqui. Ela tem também. Meu único medo é a gente tirar e não ser igual o que aconteceu com a moça da padaria, que não deu pra gente, só tipo limpou. Bom, vamos ver, vamos descobrir. Ai, limpou também, não deu pra gente. Ai, ficou triste. Ela tá usando esse arco-íris que a gente já pegou. Ela não tá usando nada. E ela também não tá usando nada. Se você não tá entendendo. Se você. Ai, meu Deus, faz tudo embolado. Se você não tá entendendo por que que eu tô falando, ah, esse aqui não tá usando nada, esse aqui não tá usando. É porque quando você clica no bonequinho, você vê que tem assim, ah, três emoções, sabe? Três bolinhas aqui. Se ele estiver usando alguma coisa, vai ter quatro ou mais. Então, como tem três, não tem nada. Mas, tipo, a minha bonequinha, por exemplo. Ela tem quatro, porque ela tá usando uma pulseira. Tá vendo? Bom, a gente pegou quantas? Uma pulseirinha? Eu acho que foi uma pulseira. Vamos pra onde agora? Vamos pra cachorro quenteria. Pra lanchonete. Vamos ver. Esse menininho tá usando alguma coisa? Não tá usando nada. E esse menininho aqui? Ele não tá usando nada. Vamos ver você, moça.
Também não tá usando nada. E você? Também não. É, são só essas quatro pessoas, não tem nada aqui. Vamos pro mercado agora. O mercado também tem muita gente. Eu acho que a gente pode conseguir uma pulseirinha ou alguma outra coisa. Vamos ver aqui, aqui não tem nada. E você, menininho? Ó, ele tá usando várias coisas, inclusive. Vamos ver aqui o que que é. Ele tá usando aquilo que é tipo uma bolsa para você guardar o seu violão. Ai, super legal. Deixa eu guardar também. Mas ele também tá usando outra coisa. Vamos ver o que que é. Qual pulseira que ele tá usando? Ai, de novo, a gente já pegou essa pulseira 500 vezes, a gente já achou ela. E eu odeio pegar coisa repetida, sabe? Isso aqui a gente já tem. Essa moça aqui, ela só toca a mão suja, não vai dar pra tirar nada. Essa menininha não tem nada. Ela tá usando uma luva rosinha. Rosinha a gente não tem. Então, a gente vai pegar. Não, eu tirei a minha pulseira. Ai, meu Deus. É a pulseira da moça aqui. Vamos tirar. Prontinho, ó, caiu no frango, gente. Meu Deus. Você tá usando alguma coisa? Não. Então, vamos pra pizzaria agora. Não, pra sorveteria. Vamos dar uma ordem bonitinha do Avatar World. Bom, essa menininha aqui tá usando um laço rosa que a gente já pegou. E essa aqui tá usando um relógio que a gente também já pegou. E essa aqui tá usando pulseira que a gente já pegou. E esse aqui tá usando pulseira que a gente já tem. E esse menininho tá usando o quê? Ele tá usando uma asa de borboleta que a gente não pegou. E ele tá usando que pulseira? Ah, essa pulseira eu acho que a gente não tem. Então, vou te pegar aqui minha bonequinha pra gente guardar. E, gente, eu acho que talvez eu pegue alguns itens repetidos, que eu, talvez eu não lembre que eu tenho. Vamos pra pizzaria agora. E você, moça? Não tá usando nada. Você, moço, tá usando alguma coisa? Também não. Mais alguma pessoa aqui? Tem uma senhora que tá dormindo. Ai, moça, desculpa. Pode voltar a dormir. Senhora! Senhora! Vamos para o próximo local agora. Que é onde? Vamos para a estação de trem. Vamos ver. O moço, ele tá usando alguma coisa? Não tá usando nada. E você, o palhaço? Com todo respeito. Esse é o trabalho, né? Tá usando alguma coisa? Vamos pegar aqui um bonequinho, né? O que será que vem hoje? É um burro. É um burro. Acho que é um burro. Coitado, né? É pra eu pensar, né? Tipo, a que ponto que o burro chegou ao ponto do nome dele virar um xingamento, né? Coitado. Que bonitinho! Um fone de ouvido de unicórnio. Ai, que bonitinho. Mas não vamos fugir do foco do vídeo. Não vamos fugir do foco do vídeo, que o vídeo, assim, no bruto, tá com 43 minutos já. Então, meu Deus, calma aí, gente. Esse menininho, ele usa uma luva super bonitinha. Então, a gente vai tirar aqui a luva dele. E ele também usa esse tipo, é um cachecol, né? Ele também usa. Então, a gente já vai pegar aqui. Vamos pegar nossa bonequinha, que ela cheia de com a caixa. É, não esqueci dessa vez. Vamos guardar a caixa aqui, vamos guardar aqui. Vamos vir pra cá. Essa elfa, tá usando alguma coisa? Não. Vocês, com licença, alguma coisa? Você. Ninguém também tá usando nada, gente. Nenhuma pulseirinha, nada. Ah, e você, menininha? Tem que estar usando alguma coisa, né? Ó, ela tá usando alguma coisa. Ah, já sei o que que é. É essa mochila dela aqui. Ah, legal, né? Pra um acampamento. Bom, não tem mais nada aqui. Vamos agora para essa área de pesca, de mar. Tipo aquela do Toca, sabe? Vamos ver. Você tá usando alguma coisa? Nada. Ai, meu Deus. E o cara que fica aqui embaixo? Ah, ele tá usando equipamento de oxigênio, né? O bichinho vai ficar sem respirar agora, gente? Ai, não sou desumilde, não. Tadinho, como é que ele vai respirar? Não, vamos deixar ele ali, gente. Vamos ver aqui o teatro. Você tá usando alguma coisa? Olha, tá. Ah, é aquele rabinho de coelho. A gente já pegou também. A gente já pegou tudo, a gente já pegou tudo. Também não tem nada. Não tem nada. Não tem nada. Ela tem. Vamos ver o que que é. Vamos tirar aqui.
Super bonitinho, gente. Ainda não pegou. Então vamos guardar aqui na caixa. Vamos ver se o moço que fica aqui tem alguma pulseira. Não, ele não usa nada também. Olha, eu acho que ela usa alguma coisa. Ó, ela usa uma pulseira. Ah, essa pulseira a gente ainda não pegou. Então vamos pegar aqui uma bonequinha. E bom, eu já sei que ela é a única pessoa que mora aqui. Então a gente já pega aqui e já sai. Porque eu sei que não tem mais ninguém aqui. Bom, vamos ver se essa menininha tem uma pulseira que a gente ainda não pegou. Não, a gente acabou de pegar a pulseira que ela tá usando, gente. Acabou mesmo. Tem alguém aqui? Não tem ninguém aqui. Ah, o óculos conta como pessoa? Se contar, tem. Ó, tem um ovo aqui. Vamos abrir. Veio um. É uma mini coruja amarela que parece um pintinho, mas é uma coruja. Super bonitinha. Você tá usando alguma coisa? Ela não tá usando nada. Como essa mesa aqui é grande, eu acho que é um ótimo local pra gente colocar tudo que a gente pegou, pra gente conseguir ver tudo direitinho e tal. O único problema é que esse pote aqui, ele não sai. Então, a gente vai ficar com o pote aqui no meio. Mas isso não é um problema, gente. A gente se acostuma. Então, vamos lá. Bom, gente, ficou assim. Não teve espaço pra tudo. E coloquei coisa na mesa, e coloquei coisa na janela, e coloquei coisa no banco. Porque a gente pegou muita, mas muita coisa. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixe aqui nos comentários qual foi a pulseira que vocês mais gostaram, qual foi a capa que vocês mais gostaram, qual foi a uva que vocês mais gostaram, o que vocês mais gostaram. E foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu like e se inscrevam no canal se vocês ainda não forem inscritos. E não esqueçam de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E foi esse vídeo. Um beijo e tchau. Fui!